mas dá. Não me esperes, wife, vou sair com a squad. Hoje o céu me adrena, milha mambo só. Trabalho bem mais, roupa com dizer. Até o Pedro Abrunhosa tira os óculos para me ver. Eu não sou modelo, mas como um gajo anda, até o Kayaia diz, isso é que é moda Luanda. Putz, estou a beber demais, dá mais de um tô atrás. Tanto fumo, tipo os índios quando dão sinais. Drena, drena, drena. Isso é só loucura, abanão vestido, mas eu não sou piura. Baby, a tua agulha, quero a minha linha. Não és filha do tio, mas és obra-prima. Hoje vamos que vamos, arrastar o Yasso. Killer Weed Gang, se rap no clássico. Chicano no Maia, hoje é lua cheia. Tô na minha praia, comprei um hambúrguer, duas cuca em lata. Cuca não tá fresca, chuta então uma saca, yeah. Tô com o Davi Cubuino, toda matanga, todo cheio de sede. Brutos no grife, olhos patifes, todo cheio de swag. A mila tá back, back the back, mambo não tá leve. Em qualquer bandula, gangue essa bula, só tá uma da queda. 300 cavalos, drena de Ferrari. Escape de titânio, tipo na Ducati. Sushi com jindungo, não quero wasabi. O filho do cordeiro, agora é uma la madre. É fim de semana, vamos dar um role. Cria então uma ideia, pra dar qual é a ideia. Mas não é problema, vamos todos juntos. Cria então uma ideia, pra dar qual é a ideia. Segue a minha bala, curto uma trena, traz uma engalas. Diz outras pedras que aqui tem gajas, estás com cadáver, barra pesada. E sejam bem-vindos à minha festa. Hoje vão curtir uma trena, a gatuna vai ser assaltada. Ele e a amiga dela. Hoje fugi do hospício, vou causar prejuízo. Culpada são essas lojas que não estão a vender juízo. São niggas que não dormem, são os índios da minha tribo. Diretas consecutivas, 40 horas de chilo. Nós não temos meio termo, pararem no cemitério. Lucidez me faz confusão, sou muito jovem pra ficar sério. Essa é a vida do vampiro, morcegos não nos entendem. O Batman se pergunta como é que esses niggas conseguem. Cheio não estraga a minha vibe, não surfa na minha onda. Eu sou o herói da madruga, eu é que patrulho a minha zona. Garrafas vazias, visão embaciada. É madrugada, não lembro nada, pernas tão bambas, quero uma aranha. Drena! É fim de semana, vamos dar um role. Cria então uma ideia, pra dar qual é a ideia. Marca não é problema, vamos todos juntos. Cria então uma ideia, pra dar qual é a ideia. Mas o que é que se passou aqui, meu Deus? Na televisão é para dormir. Ué, bebê, né? Vamos então gravar, é pra gravar. Vai gravar o quê? Vai gravar o quê aqui? Vai já gravar a situação que tá mal. Tim Martins é o escambau, tá onde os outros?
chamar de mulato, ué, você... Ué, Latom! Latom! Já, já. Eu não posso estar a ver essas coisas assim. Mas então você, você veio assim mesmo, você sabe o que está acontecendo aqui? Estamos no comba. Mas você fez o quê? Estamos no comba. Qual é comba? Comba é muito, porque do jeito que vocês gastaram aqui nessa porcaria, andaram estragando aí, vocês já viram o tamanho da conta que tem aqui? Essa porcaria que estão fazendo aqui? É conta de dinheiro. Mas vocês vão ter problemas graves, vocês. Você vai ter... Sai daqui, Leandro. O que aconteceu aqui, pá? Nós estávamos aonde? Você está vendo mal. Você está tendo alucinações. Você bebeu o quê? Vamos ver a conta. Conta, vocês somos quatro. Já ouvi falar em quilap? Quilap? Ah, agora que vocês vão sentir a própria adrenalina de pagamento. Vamos aí. Vamos embora.